Gente, olha só. Mais uma vez para vocês. Olha o que eu estou trazendo para vocês. Isso aqui é chamado cabelo de anjo, ó. Dá muito no meio das plantas e acabam matando. E mais uma vez, ó, a gente tem um caminho com centelhas asiáticas. Então vai ser muito show. Olha aí que legal, gente. Olha que bacana. Duvido se vocês já passaram por aqui. Agora, quem vier visitar Praia Seca, quarto distrito de Araruama, vem aqui fazer uma visita na laguna. Olha aí, a laguna de Araruama. Olha que show, gente. Daqui, não sei se vai dar para vocês verem, os prédios lá da cidade de Araruama. Que fantástico, gente. Parece que eu estou assim, sinceramente, parece que eu estou em outro mundo. É assim, eu estou sentada aqui um pouquinho, porque, olha, gente, eu fico encantada com tanta beleza. Foi o que o amigo William falou. Quando você fala das plantas, você nos transporta junto com você para onde você estiver. Eu quero transportar vocês, com certeza, para esse lugar maravilhoso. Lindo, gente. Muito, muito, muito lindo. Muito lindo mesmo. É em Araruama. Estamos em Araruama, né? Quarto distrito de Araruama. Gente, a água, a limpeza, o cuidado, pinturas. Gente, isso aqui é magnífico. Quem cuida disso aqui tem amor, amor à natureza. Isso é o verdadeiro amor à natureza. Aqui é um pé de casuarina que caiu, olha, que tombou. Olha como é que ficou. Gente, isso é muito fantástico. Isso é fantástico. Eu estou assim, eu estou encantada com o que eu estou vendo. Eu tenho que... se eu pudesse, gente, eu traria vocês para cá. Olha só, isso aqui dá uma flor linda também. Muito linda. Araruama é muito rica. Muito rica. Muito rica em vegetação. Olha aí, gente, o pé de aroeira. Gente, muito show mesmo. Olha só o balancinho, gente, que fantástico. Isso aqui é fantástico, dá vontade de ficar aqui e não sair mais. Dá vontade de não sair mais daqui. Isso aqui é magnífico, magnífico. Olha aí, que coisa maravilhosa. Muito, muito, muito lindo. Peludinho, peludinho tá numa felicidade sem par. Peludinho tá muito alegre, tá muito feliz. Aqui tem banquinho para sentar, se a gente quiser fazer um piquenique. Gente, isso aqui é maravilhoso. É maravilhoso. Vou sentar um pouco aqui no banco e mostrar isso. Essa beleza toda. Centro de Araruama. O zoom não é bom, mas... olha aí. Centro de Araruama. E... o nosso peludinho. Né, peludinho? Você tá gostando? Tá gostando. Tá gostando muito. Tem uma placa ali que eu acabei de observar. Eu acho que eu vou fechar esse vídeo com essa placa. Com essa placa aqui. O lixo que você joga no chão não fala, mas ele diz muito sobre você. Gente, é a pura verdade. Diz muito mesmo sobre você que deixa o planeta triste com a sujeira. Fiquem com este belo cenário.